caindo, é barulho de suspensão, deve ser amortecedor. Beleza, trouxe aqui, não tem nada a ver com amortecedor, tá bom? Então, vou fazer um teste aqui simples para vocês enxergarem aqui que problema é esse desse carro, tá? Deixa eu botar uma lâmpada aqui para ficar melhor. Vai lá, Diego, liga o carro aí. Então aqui, ó, vou mostrar para vocês o calço do motor, tá bom? Vai, Diego. Ó. O calço do motor tá encostando, tá? Ele já riou e tá encostando. Esse é o problema do carro e o cliente achou aí que era suspensão. A gente vai fazer a substituição aí do calço e vamos finalizar esse e depois eu mostro para vocês lá a HRV, tá? Qual o probleminha dele. E a única coisa que eu peço para vocês aqui nesse canal, larga aquele like, se inscreve no canal, enche o comentário, atendo meus clientes